Nós já vivemos uma ditadura hoje em dia no Brasil. Eu sei que todos vocês também não aguentam mais esse clima de insegurança e de censura. A censura está a escalonar e cabe a nós lutarmos pela nossa independência. O povo que não tem virtude acaba por ser escravo. E nós não seremos escravos de nenhuma ditadura comunista. Nós somos censurados, perseguidos, cidadãos receberam a Polícia Federal em casa. E não é por Bolsonaro, não. É pelo judiciário. A democracia não está mais em risco. Ela já caiu. Nós estamos reféns de poderosos autoritários que estão destruindo a nossa liberdade. Quem acusava que Jair Bolsonaro, quando assumisse o poder, iria acabar com a democracia, é justamente aquele que hoje em dia está colocando ela em risco. O que está acontecendo com a nossa justiça se tornando injusta? O lugar de brasileiro que preza por sua liberdade é nas ruas. O nosso trabalho, a nossa obrigação dessa geração agora é resgatar e ressuscitar uma democracia. Nunca foi tão importante que você, brasileiro de bem, fosse conosco às ruas. Chega de arrobos autoritários e de ultrajes à Constituição por parte do Supremo Tribunal Federal. O Brasil precisa de você. É pela nossa liberdade. É pela liberdade dos nossos filhos. Pela defesa da nossa democracia e por uma nova independência no dia 7 de setembro. E porque amamos esse Brasil. O povo quer democracia. Dia 7 de setembro promete, você não pode perder e ficar em casa. E nesse 7 de setembro é nas ruas, de verde e amarelo, celebrando a independência do Brasil, dentro das quatro linhas da Constituição. Você terá a oportunidade de externar a sua opinião sem censura. Dia 7 de setembro. Dia 7 de setembro. Dia 7 de setembro. 7 de setembro. Dia 7 de setembro. Dia 7 de setembro. Dia 7 de setembro. Dia 7 de setembro não é escolha. Dia 7 de setembro, na Paulista, em Brasília, nunca foi tão importante em nossas vidas participar de uma manifestação como essa. Dia 7 de setembro, eu espero você nas ruas do Brasil para dar o grito de liberdade. Dia 7 de setembro, nós vamos às ruas. Todos na Paulista, em uma só voz, pelo Brasil. Vai para a Avenida Paulista e não perca, hein? Estaremos lá, juntos por um Brasil melhor. Chega. Acabou. Afinal, a nossa liberdade a gente não pede. A gente toma de volta. Dia 7 de setembro, às 14 horas, Avenida Paulista, para gritar pela nossa segunda independência. Te espero.